Para criar um café excepcional, é preciso respeitar o tempo da natureza e a altitude das montanhas mineiras. Cada grão do café Princesa Mineira carrega a herança do sul de Minas, uma região mundialmente reconhecida por sua excelência. É esse cuidado, do plantio à colheita, que garante um sabor encorpado e uma experiência verdadeiramente nobre. Leve a tradição das nossas montanhas para o seu dia a dia. Princesa Mineira, a essência da nossa terra.